Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. Sejam todos muito bem-vindos de volta ao canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Eu sou a Sabrina. Eu sou o Murilo. Você que está chegando aqui no nosso canal através desse vídeo e ainda não é inscrito, antes de qualquer coisa, vai lá e se inscreve. Também ativa o sininho das notificações que todo domingo e quarta-feira, sem falta às 18 horas, saio de novo aqui no canal. Ficou com alguma dúvida, quer dar alguma sugestão de vídeo, deixa aqui nos comentários. Também temos o Instagram e o Facebook, que é o @ Me Fala, Eu Te Ajudo. Por lá nós conseguimos trocar mais informações com vocês, ficar um pouco mais próximos. Inclusive tem uma troca de informações muito legal, então vai lá conversar com a gente também. E no vídeo de hoje a gente vai comparar qual é o melhor whey protein da Soldiers Nutrition. O Elite Pro ou o concentrado, a primeira versão deles, né? A gente já experimentou os dois e nesse vídeo a gente vai fazer a análise completa no padrão do canal Me Fala, Eu Te Ajudo, desde preço, sabor, tabela nutricional, dar o nosso feedback do que a gente achou como consumidor. Então, sem enrolação, já vamos falar os preços que está no site próprio da Soldiers Nutrition. O whey protein concentrado básico deles... Concentrado básico, R$85,40. Ele tem 1 quilo. Ele fala assim, whey protein concentrado 100% puro. Só para falar que é só whey protein, não que ele tem 100%, porque nenhum vai ter. Sempre vai ter acrescentando as outras coisas, vai diminuir a porcentagem. Então, no nosso cálculo, já deu 60% de concentração. E o Elite Pro, que é o novo whey protein deles, que é 80%, 1 quilo sai... R$104,40. Ó, tem uma diferença de preço, mas lembrando, para quem já assiste o nosso canal, vale a pena analisar muitos outros fatores antes de decidir qual comprar, né? Vamos falar os sabores. Esse whey protein concentrado, quais sabores que tem? Baunilha, beijinho, chocolate belga, cookies, mocassino, morango e natural. E o Elite Pro? Tem baunilha, beijinho, chocolate belga, cookies, mocassino e morango. Tem quase os mesmos sabores. A única diferença é o natural que tem nessa versão do Elite Pro. O natural normalmente é bom, por exemplo, esse a gente nunca experimentou. Mas, por exemplo, igual o da Growth, além de ganhar 1 grama de proteína, era bom para misturar com outra fruta, para quem às vezes não gosta dos adoçantes ou de outros acréscimos, ajuda bastante. É. A gente gostou, né? Compensava demais. É prático também, gostoso. Era muito ele bom. Dá uma enjoada depois de um certo tempo. Se não for misturar com nada, se não, não for é. Misturar, né? Porque parece que está tomando leite puro, mas... Mas é uma boa opção. Agora vamos analisar a tabela nutricional de ambos. Esse whey protein concentrado deles, eles colocam na porção de 50 gramas. Como vocês vão estar vendo na tela, por exemplo, é que esse, o rótulo está na frente, esse está completo. Dá para ver que eles também deram uma... pequena uma evolução no design gráfico, que era bem simples, faz tempo que a gente, eles deram uma evoluída nisso, isso já ajudou. Mas a gente vai colocar a tabela nutricional tanto na de 50 gramas, tanto na de 30, porque é o que todo mundo está acostumado, né, e também para ajudar vocês. Vamos pegar aqui 50 gramas, por exemplo. No Elite Pro 80%, ele tem 7 gramas de carbo, 40 gramas de proteína e 3 gramas de gordura. No concentrado, 50 gramas vai ter 13 gramas de carbo, 30 gramas de proteína e 3 gramas de gordura. Ó, tem uma boa diferença entre a tabela nutricional. Agora vamos passar para 30 gramas só para ajudar. No Elite Pro ele vai ter 4.2 de carbo, 24 gramas de proteína, 1.8 de carbo, de gordura. Enquanto no concentrado, 60%, ele vai ter 7.8 de carbo, 18 gramas de proteína, 1.8 de gordura. Então vocês já conseguem ver que apesar do preço, eles têm uma boa diferença de concentração. Lembrando, esse tem 80%, esse tem 60%, agora calculando. Porque numa porção de 30 gramas, esse tem 24 gramas de proteína, esse aqui tem apenas 18.
Então, quando você colocar nesse balanço, já dá para ver qual que compensa ou não. Baseado nisso, agora a gente vai fazer o custo por dose. É, o Elite Pro, por exemplo, 50 gramas, ele vai custar R$ 5,22 a dose, enquanto o concentrado, 60%, ele vai sair R$ 4,27. Para ajudar, a gente colocou também na opção de 30 gramas. Então, 30 gramas desse Elite Pro, ele vai custar R$ 3,16. É um ótimo preço. Bom. Enquanto o concentrado 60%, ele vai custar R$ 2,58. Também parece ser um ótimo preço. Mas aí, quando a gente for calcular agora, 1 grama de proteína, esse aqui, 1 grama de proteína, custa 13 centavos. Muito bom. É um dos mais baratos, se igualando agora com a Growth e a Dark Lab. Uhum. Os três estão com 13 centavos, 1 grama de proteína. Excelente. 80% de concentração nesse. Enquanto esse concentrado sai 14 centavos a grama de proteína. Olha como analisar ajuda, né? Porque se você for pensar, você fala assim, esse whey concentrado sai R$ 85,40. Esse sai R$ 104,40. Você fala, nossa, tem uma boa diferença aqui de preço. Aí depois você analisa a tabela nutricional e calcula, esse sai 1 grama de proteína 13 centavos, esse 1 grama de proteína 14 centavos. Então tem diferença entre eles e esse o custo-benefício é melhor. Agora a gente vai falar como consumidor, o que a gente achou. O diluir, muita diferença, né? Muita diferença. Esse empelotava. Ele não é bem empelotava assim no inteiro, assim. Ele ficava, você lembra? A uma parte espuma, de cima, bolinhas. Uma espuma, um monte de bolinha, monte, e não saía essa bolinha por nada. Ele era bem ruim para diluir. É. Enquanto esse, excelente, um dos melhores whey concentrados para diluir. A gente fez na colher, mas provavelmente no balançar ele passaria no teste. Uhum. Então, nessa qualidade, tem uma diferença enorme. Com certeza o Elite Pro é melhor no diluir. Uhum, com certeza. O sabor. Ambos, para não ter problema, a gente pegou chocolate belga. Por quê? Para comparar e também porque a gente gostou da primeira vez. Que era, sabor... era um dos diferenciais. O sabor era muito bom. O sabor, idêntico, né? Idêntico, gente. Não tivemos diferença. Outro detalhe que a gente não conseguiu falar nesse vídeo, mas com o pessoal que manda direct, conversa com a gente pegou opiniões e também depois de um tempo experimentando, eu tive dificuldade de digestão nesse daqui. Tomava, não chegava a passar mal, não tinha problemas com nada, mas a minha digestão não era legal. Aí eu comentei com a Sabrina, falei, tá acontecendo isso. Aí a gente começou com o tempo a receber mensagem tanto no YouTube, mas também no Instagram, nos directs, falando, minha digestão não foi legal. Eu falei, nossa, a minha também não. E nesse bate-papo a gente acabou vendo que em algumas pessoas podem acontecer isso, o que eu não tive com esse. Pra mim foi perfeito. Isso é muito bom. Igual Consumindo Growth, igual Dark Lab e algumas outras marcas, eu achei muito bom. Uhum. Então, em digestão também tive isso comigo. A Sabrina não teve esse problema. Agora, a pergunta final. Qual é o melhor? Para quem já viu o vídeo inteiro, provavelmente já sabe. Para nós, o Elite Pro é melhor. Ele, custo-benefício, ele é mais barato. 1 grama de proteína é muito mais, 13 centavos, enquanto esse aqui é o 14. O diluir, ele dá de 10 a 0 para esse. O sabor, ambos estão ok. Então, no final, a gente prefere, se for para escolher, a gente utilizaria esse Elite Pro, sem dúvida, do que nesse daqui. Não vejo, analisando agora tudo isso, vendo aqui, até o custo-benefício é melhor, então não vejo motivo de utilizar esse daqui, pelo menos na nossa opinião. Uhum. Só esse daqui está de parabéns e ele ganhou. E ele ganhou. Se você em casa já experimentou algum dos dois, conseguiu notar essa diferença, deixa aqui nos comentários também que vai ajudar a próxima pessoa que estiver curiando aqui nos comentários. Eu tenho certeza que todo mundo fica curioso e vai olhar os comentários. E uma coisa que é um diferencial talvez do nosso canal é que vocês conversam muito entre si, com a gente e entre si. Então todo mundo tem essa troca de informação, o que é muito saudável e muito legal de ver, né? É muito legal. Uhum.
Então é isso, né? Eu espero que esse tipo de análise ajude vocês para saber qual o melhor, na nossa opinião. Lembrando, sempre procura ajuda de um nutricionista. Ele vai calcular tudo exatamente quanto você precisa para sua saúde, para sua performance, para o seu objetivo. Lembrando que dieta é tudo matemática, é tudo calculado, né? Incrivelmente, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau.